a nós de novo. Salve, salve. Vídeozão qualificado aí. Agora, na galera que anda nos busão, você que gosta de um busão top, mano, esse aqui é o que liga, hein? Esse tá show de bola. Vocês viram aí, né, mano? O bichão abre a janela, abre as portas. Tá a patroa ali, mano, ó, de boa ali e tal. Chimarrão ali no chão. GPS maroto ali. Seguinte, galera, esse busão aí ficou muito top, hein? Foi liberado o download dele hoje. É, a gente tá gravando um videozinho aqui pra ajudar aí, né, divulgar o mod e tal. Tá bem top, mano, é o Vistabus LO, busão top da balada aí, mano, com várias skins. Tem uns opcional bacana nele aí, vamos ligar ele aí pra vocês dar uma conferida no som, mano. Olha aí, maluco, você tá doido, hein, tá dentro do interior aí, ó, pá, muito top. Vamos abrir aqui o janelinha, ó, janelinha, ó, janelinha abrindo ali, mano. Que da hora, hein, ó. A porta lá, mano, olha lá. Você tá doido, Megon? Abriu portinha, fechou portinha, abriu portinha, fechou portinha. É, mano, tá doido demais. E ali nós vamos fechar a janelinha ali, pá. Mano, ficou muito da hora esse busão. Seguinte, o download desse ônibus é gratuito, tá ok? Pra essa galera aí que for lá baixar, mano, dá uma moral lá no canal do menino que liberou o busão lá, o Davi. O ônibus é muito top, mano, show de bola, hein? Vamos aqui então, né, a gente acessa aqui a concessionária de mods também, né, acessar a concessionária mod. Esse ônibus só aparece na concessionária de mods, tá? E ele é só pra 1.37, tá ok, galera? Então tá aqui o busão, né, tem aí algumas skins, mano, eu não vou mostrar todas porque são mais de 90 skins, velho. Você tá doido, tem skin até umas horas, tem skin pra dar com o pau nessa bagaça. Você tá doido, os cara que é busão aí, ó, que gosta do busão, vai poder curtir. Ó, mano, Santa Maria eu curti, hein. Santa Maria, a empresa que vinha pra minha city há uns anos atrás, né? Hoje em dia é a BPA, mano. Bem top aí. Então, galera, é o seguinte, esse ônibus é gratuito, como eu falei. Vem um ônibus com um somzão top aí. Vem um skin edit pra galera que gosta de fazer skin, né? Se você sabe fazer skin aí. Então tem 3 ou 4 opções de chassi aqui, mano. Peso real baixo, leve e o mais baixinho ali. Tem as transmissões, o interior. Tem 2 interiores aqui. As pinturas não tem que mexer. E opcionais, vamos lá. Ele tem ali o ar-condicionado. Aqui tem a opção do janelão e a vidraça, né, mano? Aquele que é fechadaço ali e tal. Aqui você tem a opção de colocar o vidro ali mais escuro e tal. Aqui é aquele adesivo do cadeirante. Aqui, né, tem aquela opção do vidro mais escuro ali, né? Você pode escolher o cara que gosta de andar no fumezão brabo ali. Aqui você pode colocar o GPS, né? Tem algumas opções aqui de GPS. Aqui a logo da Scania, né? Os nomes, a logomarca ali, ó. Repara que a plaquinha muda aqui na lateral também, ó. Bem da hora, né? Eu vou deixar ela aqui, né? Com essa skin, ela tem que ficar aqui embaixo. Lembrando que essas plaquinhas é de acordo com a skin, tá? Aí você escolhe para dar certinho. Aí tem as placas que você pode estar colocando. Aqui tem o letreiro digital, mano. Olha o letreirão digital lá. Aqui a o digital 2, né? Que da hora, hein? Top demais, mano. Aqui dá pra você colocar uma mala ali no interior e tal. Bem da hora aqui são aquelas plaquinhas de serviço, né? Que você pode colocar. Aí você tira o letreiro. Olha lá, ó. Aí você vai mudando lá, ó. Vai mudando lá. Vou tirar aqui, só não vai dar pra ver, né? Olha lá, ele muda ali o nome ali, ó. Se vocês olharem. Aqui nesse dume aqui, ó. Você vai colocar ali a poltrona. A poltrona, a patroa, o corrimão mais a patroa. E o banco ali mais a patroa. Aqui nesse dumezinho aqui, você vai colocar a lotação do ônibus, que são os passageiros. E aqui você tem as opções de volante. Tem 3 volantes aí, o do 113, 124, volante da Scania, padrãozinho ali. Aqui no piso ali você coloca o chimarrão. Vou dar pra ver aqui, mano, a prancheta. E ali são as plaquinhas lá de serviço e tal. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o mod. Mais um mod top aí, mano. Vocês vão lá no canal do David Caetano, lá baixa. Tá show pra caramba, se inscreve lá no canal dele, que os mods dele aparece, mano, que o cara veio pra bombar, hein, mano. Você tá doido, hein? Um ônibus top desse aí, free, né? Qualquer dia que libera não, hein. Você tá doido, corre lá então, mano. Galera que gosta do busão aí, baixa lá, se diverte. Já testei aqui nos mapas que eu gosto de jogar. Já testei no Eldorado, já testei no RC, já testei no EAA. Tudo funcionando, RBR funcionando certinho aí. Só curte, beleza? Raiz Gamer, valeu, fiquem todos com Deus e eu fui!